time to end the ride. Fading it too slowly. Were those gonna lift me up this time? You were the only Aí ele aí, ó. got me tripping up inside. Já tá Words you assim, ó. told me, am I reading something different from your eyes? See you, for a moment even hope that I could be Tava aqui semana passada e hoje já vai voar. see you. E olha que tem ali What's the day that I need you? mais um caindo. See you, for a moment even hope that I could be you. Vai vir aqui. See you, all that I wanted was to see that I need you. Now I'm finally right here with you. Now I'm finally right here with you. Voices getting nearer, heart is pumping, thoughts are running wild. We got a good thing going, while we gotta feel amplified. Stay to the morning, countless hours spending by your side. You look at me, I'm soaring, seeing all the truth behind your eyes. See you, for a moment even hope that I could be you. I see you, all that I wanted was to see that I need you. See you, for a moment even hope that I could be you. See you, all that I wanted was to see that I need you. Now I'm finally right here with you. Now I'm finally right here with you. Uma brisa gelada. Voices getting nearer, heart is beating, thoughts are running wild. Aí, abriu aqui um papel aqui, dá uma olhada. While we gotta feel amplified. Stay to the morning, countless hours spending by your side. Porra, Durex aí, acabou aí? Também o outro? Seeing all the truth behind your eyes. Bota aqui, mané. Aqui, ó. Aqui, bota a central lá daqui. I've seen you control these empty thoughts before, but I fixed I want to cure. I'm holding on to the last rock on the mountain top, and I'm begging for your love. Do you remember the time I thought we used to be, and the simple songs we used to sing? Do you remember the fallen man with no escape? It seemed to live in yesterday. If you play away, well, I'll forgive you once again. I'm losing patience, and I know for sure that we've been right here before. I see the dangers, baby, I'm not crying over you. There's no point denying we're through. Baby, I'm not crying over you. There's no shit that I've gotta do, so I'm not crying. Só quando bater a cabreira. Vai acender? Pô, Não, como? acende tu que eu vou ali na antena. Caralho. Vai filmar, né? Porra. Quando vai bater o cabresto aí, é só acender a pontinha aqui. Caralho, macete dele. Cadê o pavilhão? Aí, rapaz.
Vai. Calma. Pode largar aí, larga aqui. Larga tudo. Agora só vem aqui, William. Dentro aqui, ó. Pra rebater. Pode rebater ele. Olha aí, tá batendo a presa, hein? Ô, Jadei, olha. Entra pra cá, ó. Não dá pra pular esse fio, não? Puxa bem, trava ele. Bart, ajuda ele, sobe aqui. Vem, Bart. Sobe aí, puxa pra lá o balão. Calma. Aí. A cabrestrada tá torta. Calma. Ô, Bart, aqui, ó, pra cá. Tá torta não. Acho que o bom tá. Ô, Jade, vai largando devagar. Aí. Calma, o Bart, vai segurando. Tá com força, Já acende logo essa porra. Aí quebrou a antena. Calma aí, segura. Acende essa Cadê o porra. lacre? Não, cara. Cadê o lacre? Cadê rápido, cara? Caralho. Acende essa paraquedas e manda essa porra. Amarra aí, tudo. Cadê o fitinho? Caralho, cara. Não tem direto não. Aí. Segura, relaxa. Calma. Acende logo e manda. Acende essa porra, empada. Calma. Já acendeu, empada. Solta essa porra. Larga tudo. Larga a bandeira. Só deixa aí, não rebate não, deixa ela tá única. Caraca! Só largar a porra. Caralho, que pressão. Caneco! Falei que essa porra é cheia de pressão. Valeu, tropa! Caralho! Aí, Gilmar! Tá no alto, Gilmar! Ô, bem! Eu falei antes que essa porra tem uma pressão da porra, vocês não acreditaram? Caralho, paraquedas vai soltar lá em... Porra, paraquedas vai soltar muito longe. O paraquedas quando soltar vai soltar um cisquinho, vai ficar pequenininho. Olha lá, Elias, cadê tu lá, Elias? No morro, olha lá. Vai nesse aqui primeiro, tá mais fácil. Mas aquele estalo que deu ali... Ah, tá no morro aí. Tá ligado lá, vou colocar um bambuzal. Calling for